Fala pessoal, amigo da CO2 Brasil, tudo bom com vocês? Aqui é o Tiozinho e hoje a gente vai falar sobre o Bipé que a CO2 Brasil está trazendo para vocês aí. Essa é a caçadora, né, na qual o Bipé está instalado e eu vou mostrar para vocês como é que é simples e legal esse Bipé, tá? Ele tem um engate rápido aqui, ó, não sei se você consegue pegar aqui, certo? Na qual a gente fecha, né, o Bipé e tira ele, né? Ele tem, vou deixar a caçadora para o lado aqui, e ele tem essa função aqui, né? Então você, por exemplo, ele é regulável, né, conforme o tamanho do cano que você vai colocar. Então você pode apertar ou soltar isso daqui, deixar isso aqui no diâmetro que você desejar, tá? Ele tem essa regulagem, ele tem esta outra aqui que você solta ela aqui nesse pino, e quando ela estiver instalada você tem, por exemplo, a mobilidade de girar a tua carabina para onde você queira, tá? Você tem essa regulagem, ele é multifunção aqui. Aqui, se você soltar essa parte, esse parafuso, você consegue retraí-lo, né? Você pode fazer isso de um lado e fazer do outro, né? Deixando na carabina, deixa eu colocar lá na carabina novamente, só para você ter ideia, só vou deixar mais ou menos como se tivesse apoiado. Ele pode ficar para cá, ou então ele pode ser virado ao contrário, tá? Ficando nessa posição, tá? Isso depende de como você gosta ou da tua necessidade, né? Tirando esta regulagem, tá? Você tem essa daqui, ó, na qual você, subir aqui de volta, na qual você consegue aumentar o tamanho, né, do bipé. Vamos imaginar que aqui fosse o tamanho que eu queria, você vem com essa contraporca e fecha, tá? Então ela fica aqui e você consegue também nivelar o terreno. Às vezes o terreno é irregular, você consegue aumentar um lado, diminuir o outro, para que você tenha mais flexibilidade aí na hora de você apoiar a tua arma. O apoio é em policetal, tá? Permitindo maior aderência no local onde você vai apoiar. E é isso aí, pessoal, é um bipé universal, com muita regulagem. Você vai deixar a arma do jeito que você quer. E é isso aí, se você curtiu esse vídeo, deixa aquele like com a gente e até a próxima.